É muito fácil apontar o dedo para a Marina sem lembrar que Bolsonaro e Salles ficaram 4 anos desmilinguindo, desidratando o Ministério, o IBAMA, o ICMBio, né? E este atual Congresso tirou várias atribuições e tirou os recursos do Ministério. Outra coisa, é bom que se diga, estamos aqui na esquerda, mas é bom que se diga que a Marina sofre fogo amigo de dentro do governo. Total. Mas isso é normal. Um governo de coligação, ele acaba reproduzindo para dentro do governo as lutas que existem no corpo da sociedade. Eu, ministro, eu semanalmente brigava com 3 ministros do governo. O Lobão, que era Minas Energia, queria botar térmica a carvão por tudo que é lado. A gente não deixava, ele ia para a televisão escolhendo a gente, eu dizia: ô Lobão, se você está pensando que eu sou chapeuzinho vermelho, você está muito enganado a meu respeito. Esse era um. O outro era um ruralista, que era ministro da Agricultura, Reynold Stefanes, queria encher de cana-de-açúcar o Pantanal, a gente não deixou, foi um caos. E o outro era o Alfredo Nascimento, do transporte, queria fazer várias estradas atravessando a área mais protegida da Amazônia. Por sorte, Lula e Dilma me deram razão de 8 de cada 10 brigas que a gente fazia dentro do governo. Eu me pergunto se a Marina está conseguindo o apoio que eu consegui, porque tem vários setores que aproveitam para encurralá-la, né? Outra coisa, essa autoridade climática anunciada, eu sou completamente favorável. Agora, eu era do grupo de transição em novembro, dezembro de 22, então estávamos com a Marina, com a Isabela, com o Jorge Viana, conversando. Quando a gente discutiu autoridade climática, tinham 2 visões diferentes. Uma que eu e a Isabela defendíamos, que devia de estar ligada à presidência da República. E outra que a Marina defendia, que deveria estar dentro do Ministério do Meio Ambiente. A minha dúvida é a seguinte, Eduardo: dentro do Ministério, será que esta autoridade vai ter força para impor normas para a agricultura, para o transporte, para a energia limpa? Eu tenho minhas dúvidas, porque o Ministério está no mesmo status dos outros. Então, é uma discussão, mas isso ainda está sendo formatado, pode melhorar. Mas nada disso é imediato. Olha, a gente tem um instrumento poderosíssimo que não está sendo usado: embargo eletrônico. Nós discutimos isso no grupo de transição do governo Lula. Embargo eletrônico, você vê uma área que está tendo desmatamento, que está tendo incêndio, né, consentido, você não precisa de ir lá com um fiscalzinho na porta, com papel, para dizer: olha, você está... Não, não, você embarca, chega para o banco e fala: cortou o crédito, cortou o crédito. Então, a gente não está usando esse instrumento que é muito poderoso.